pra onde, mãe? Ossado. Tamo indo ali colher uns milho. No ossado aqui do seu Alvide aqui. Tio da minha esposa. Nós estamos no mês de junho. Caspozão aí tá cheio, lotadinho de água. Você pegou eles aí? Sei, não contei. Contou? Tão grandinhos já, tão? Tão, se bugou, né? Mas ficou bem feito, só pedra, né? Uhum. E a água tá correndo. Barulhinho de água bonito. Pode ser que nós achamos ainda umas duas atas lá pelos pés. Hã? Tá perto, já tá cansada. Cansou? Não, ainda não. Ainda não. Tirar aqui um atinho agora. Achei uma por aqui. Olha. De vez. Oi? Bora. O que tá de ata aí? E aí, duas. Isso é bom, viu? Coloca aqui pra me colocar na bolsa. Aí, isso aí ficou só a casa, não foi? A casa, foi. Aqui não. Só a casa, a gente pensa que tem e não tem. Não tem nada não. Passarinho aí e dizer assim, rapaz, deixa ao menos umas pra nós. Tinha muito essa semana passada. Tinha muito, né? Sim. Passando gente aí. Hã? Olha, eu tô de feijão ligeiro aí. É muito. Seu ouvido me deu uma garrafinha ali de feijão ligeiro pra mim poder plantar, até é muito aí. Olha aí. Muita barra de feijão. Isso tem muita mesmo. E chega ligeiro. É 60 dias esse feijão aqui. Olha aí. Lastrozinho de feijão. Bacana e a água passando ali. Agora nós vamos ali no roçado. Ver se a gente consegue uns milho verde para nós cozinhar. Ele é bom mesmo, viu, Salvador, aqui? Olha aí. Feijão. Se garante, viu? Feijão aqui é do bom. Olha aí. Como é que tá os pés do feijão aí? É, pra... É. O roçado é pra ali, pra aquela direção. Aí, gosta aí. Água aí. Aí. Ó, milho seco. Milhão, viu? Aqui é milhão. É?
Olha. Aí. Vindo aí. De plantou quantos litros esse ano? Só tem aquela sala aqui mesmo. Ah, só que pra lá é dele também, né? Do seco. É, tudo assim, tudo assim. Só tirar pra cá, tudo nele. Eu tô sozinho? Não, trabalhador. Os trabalhadores, né? O carrinho sozinho. O carrinho vem pra toa. O sol deu uma aberturazinha. Já tem um vídeo também, só mais não tem importância quando tá rindo, né? É? Não é tudo verde, não. Olha o jeito aí, ó. Hã? Tá bom. Tá bom. Oi, ótimo. Bem bonzinho, viu? O feijão aqui tá cessando já, né, Sol? Foi pouca coisa. Cadê? O jirimum? Ah, tá ali. Tá bem. Aí, já tá, na, tá no ponto de jantar, tá, Saúde? Tá aí. É. Ô, oh, coisa... Coisa linda e abençoada, graças a Deus. Lá, não? Isso aí, vamos tirar pra nós levar, né? Pode lá? Não, nós vamos levar lá pra casa, não. Tá tudo bem? Não, pra lá mesmo. A sua casa lá. É só pra nós tirar a semente. Mas já estamos levando muita coisa já. Sabe nem se não aguenta levar tudo isso. Hã? Aí. Esse piquinho aí. Sua benção, graças a Deus. Bicho de feijão. E a dona Maria tá no roçado. Parece que tá cansada. E tá quebrando milho, é o seu ouvido e ela que tá cansada. Porque sobe e desce, sobe e desce. Tamo alto aqui, ó. Olha isso aí. Solzinho deu as caras, hoje não tinha aparecido ainda. Ficou assim meio tímido. É isso, eu também tô suado. Aí, eu tô suado mesmo. Acho que foi o jirimum que eu tirei. Vamos levar. Vamos levar, se Deus quiser. Casa. Os cachorros e as raposas vêm comer milho roçado. Isso aí é raposa, né? Que vem. Olha aí, tá ruído, ruído. As raposas que vêm comer. As raposas danadas. Aí, o jirimum. Uhum. Até na linha da serra. Até na linha. Lá no final, né? Olha aí, tô de espiga aqui nesse pé aqui. Garrafinha de feijão daquele lastro que eu mostrei ali pra plantar. Vamos subir aqui, né, da maneira, na escadinha aqui. Aí, que maravilha. Chegamos, graças a Deus. Chegamos. Cheguei da garrafa mesmo e ainda ganhamos ainda um 2 litros de favo. Olha aí. Tá muito espiga mesmo. É, é. Uma saltinha ali mesmo. Rapaz. E ali é pra ver pequeno. Eita, Jesus. Mas todo ano só faz isso de plantação de bilhas. Replanta ou vai ter esse ano com o vento? Não, funciona. Lá da lagarta, né? Lagarta
Deu de pau. Nossa, tá meio tá vendo aqui. Lá no sertão também, uma época dessa que o pessoal tá colhendo milho. Cara, essa lagarta comeu tudo. Se levar pra casa, não levei ainda, né? É ali, Maria, foi um aqui, ó. Aqui, ó. Feijão maduro. Pava miliata e feijão. 60 dias. É pouco tempo, viu? 60 dias, 2 meses, plantou, colheu. Fartura aí de girimão. Aqui eram várias qualidades, né, senhor? É. Liga as qualidades aí pra nós. Pescoço. Redone. E caroço também, né? É isso, meus amigos, estou finalizando esse vídeo por aqui, agradecendo aí a sua companhia. Estávamos aqui na roça, aqui do tio da minha esposa, colhendo milho, feijão, ata. Tá com medo que agora a gente viu uma cobra ali, uma cobra coral. Girimu a gente ganhou, mas não dá para trazer. A gente ganhou bastante coisa. Muito agradecido a Deus aí pela vida aí do nosso amigo, né? E o tio da Maria. Então não esqueça, pessoal, de deixar o seu like aí no vídeo, tá certo? De se inscrever em nosso canal, se você ainda não é inscrito, tá certo? Para não perder nenhuma notificação de vídeos novos, tá certo? Então um grande abraço a todos. Por gentileza, se você puder, compartilha aí esse vídeo aí nos grupos da família aí. Com as pessoas, você que gosta de roça, da simplicidade aí do campo, do interior. Não esquece aí de compartilhar, tá bom? Então um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, gente! Tchau! Tchau.